Sejam bem-vindos ao Por Trás das Câmeras, o lado B de tudo que acontece aqui no Rio Biólogo, de todas as gravações em campo, os perrengues que a gente enfrenta, como que é todo o processo antes das gravações e após as gravações. Aqui vocês vão ver registros que vocês não vão ver no vídeo original que está no YouTube. Então isso que é o bacana, falar para vocês como que é toda a gravação, para vocês também conhecerem que não é simplesmente gravar e postar, tem todo um trabalho por trás. E aí galera, beleza? Acredito aí que alguns de vocês ainda não me conhecem. Eu sou Daniel, eu faço parte do E-Biólogo, eu fico aí na maioria das vezes por trás das lentes. Esse é o motivo de não aparecer muito. Tô sempre apertando o hatch ali. E é exatamente isso, o assunto de hoje, né? Muitos de vocês já vêm cobrando, né? Cobrando mais o Nuno aí. Pedindo, você tem que fazer vídeo dos bastidores, é legal, contar um pouco das curiosidades, alguns perrengues, alguma coisa engraçada que aconteceu durante as gravações. E hoje a gente vai começar essa série de vídeos, falando um pouco sobre os bastidores, e a gente vai começar falando sobre o Paredão. Mas se você ainda não assistiu o vídeo do Paredão Encantado, para esse vídeo, vai aqui no link aqui embaixo, já entra lá, já assiste o vídeo, 8 minutos de vídeo se eu não me engano, se inscreve, curte aí, você vai curtir pra caramba, depois volta aqui pra vocês verem o por trás das câmeras, o lado B de todo o processo de gravação, beleza? Esse tá gravando. Ah, tá filmando. Daí você pode mexer aqui, ó, pra ficar melhor pra você ver. Ah, valeu. Oi? Fala, Nuno. Dá um oi. Pode descer, ali. Normal. O vídeo do Paredão, a gente optou por começar logo por ele, porque ele foi o primeiro vídeo que a gente postou esse ano lá no canal no YouTube, e também porque foi, na minha opinião, um dos melhores vídeos que a gente já produziu. Ele é um vídeo que já vem sendo planejado há anos. Pra vocês terem uma ideia, a primeira vez que a gente conversou em gravar o Paredão Encantado, lá em Saltinho, Campina do Monte Alegre, foi logo quando reuniu todo o grupo, né? Eu, Matheus, Daniel, falamos, vamos gravar o Paredão, vamos tentar gravar o Paredão, um lugar muito bonito, tem muitos animais, uma paisagem magnífica, bora tentar? E nunca deu certo, então é um projeto, é um vídeo que a gente planejou gravar desde 2019. E nunca dava certo, porque a gente ia gravar, chovia, outro dia a pessoa que ia levar a gente até o Paredão não podia ir, né? Porque a gente tem que ir de barco, tem que ir de motor, então tem que ter um piloto pra estar pilotando o barco. E no começo de 2021, surgiu aí a chance da gente gravar, foi algo muito rápido, algo muito relâmpago aí, pra gente gravar um dia no Rio Paranapanema, né? Gravar o Paredão. Um pouquinho antes da gente gravar, né, o vídeo do Paredão, a gente fez um levantamento sobre os animais que a gente poderia encontrar lá, né? Você acha que é fácil? Não é fácil não, a gente fica pesquisando aí durante os 3 dias aí. O vídeo do Paredão é um grande exemplo, por quê? A gente estudou os animais que a gente poderia encontrar lá, como a garça branca grande, a garça branca pequena, as aves que ficam muito próximas, que a gente vê diariamente nessa região, porém a gente encontrou bugio, encontrou coati, encontrou o colheleiro, que é a primeira vez que muita gente viu esse animal por lá. Muitos animais que a gente realmente não esperava. Isso que é o legal de a gente gravar aí um material esperando surpresas. E foi exatamente o que aconteceu. E foi bacana porque logo no início do trajeto, a gente já encontrou um casal de bugio. Na verdade, eram 2 bugio macho. E aí, nossa, foi aquele... aquela euforia, falar, cara, olha o bugio lá, cara, olha o bugio. Logo apareceu outro e o barco balançando. Realmente, ninguém estava esperando por isso, até mesmo porque o guia que levou a gente até o Paredão contou pra gente que fazia tempos que não viam os bugios aí na beira do rio Paranapanema. Daniel até tentou se aproximar aí pra fazer algumas filmagens melhores, algumas fotografias, né? E foi muito engraçado porque o momento que eu fui descer do barco, o barco andou, eu escorreguei no barranco, tava liso. E mesmo assim conseguimos fazer alguns registros dele, né? Foi um registro bem rápido ali, mas já deu pra comprovar que nós encontramos o bugio ali, né? E nesse mesmo caminho, um pouquinho mais abaixo do rio, a gente encontrou uma lontra. Ai, a lontra. Tava bem aqui, ó. Ela pulou.
Só que o momento que a gente ia filmar ela, ia tentar fotografar, ia fazer vídeo, ela afundava. Essa lontra. Olha, é a outra que era lá. Foi quase. E foi muito engraçado, porque pra gente conseguir um registro mais ou menos dela ali, a gente passou mais de meia hora. Ela afunda, a gente desce com o barco, procura ela sair em outro lugar. Sem sombra de dúvidas, eu nunca gravei até hoje um animal tão complicado como foi tentar gravar a lontra. A gente nem conseguiu falar sobre ela. Um animal muito rápido, um animal que realmente deu muita risada da nossa cara. Ela ficou brincando, parecia que estava brincando esconde-esconde. Mas a gente conseguiu fazer registro de um segundo dela. E isso foi muito. Mas a gente que estava lá conseguiu ver o animal, foi uma experiência muito bacana. Mas a lontra deu trabalho. Deu muito trabalho. Aqui, ó. Cara, uma das coisas que eu acho muito bacana foi todas as filmagens de drone. E foi legal também que eu levei o drone, né? E fizemos algumas imagens com o drone, tava ventando bastante. Às vezes ficou um pouco tremida as imagens por conta do vento. A gente tinha que parar o barco para que o drone se localizasse assim, para daí levantar voo, daí tinha todo aquele processo de você andar com o barco, o drone por cima. Nossa, foi muito legal. Que é que nem os bastidores que você tá vendo aí. E esse dia foi muito legal porque a gente foi fazer o vídeo do paredão, né? E contar toda a história. E deu certo que encontramos um amigo nosso que conhece muito da história do paredão. Não só do paredão, mas também um pouco do Rio Paranapanema, né? Ele é uma pessoa aí que entende muito aí das histórias, né? Dos acontecimentos. E aí rolou uma entrevista muito legal, que foi o nosso amigo Tatão, até se o Tatão estiver vendo esse vídeo aí, um abraço, Tatão. E aí ele contou um pouco das histórias, né? Eu acho que, na minha visão, um dos maiores desafios foi gravar no barco. Nunca tinha feito isso antes. Tem toda aquela questão do som do barco andando, de água, movimentação, se mexe muito. Ah, e o que eu não posso deixar de contar é que o Nuno tava morrendo de medo de andar de barco. Não sei se vocês percebem ali, mas no momento que ele tá falando, tá apresentando o paredão, ele tá assim segurando no barco, assim, com medo de cair, de virar o barco. Mas a gente tava com pessoas que conheciam bem, né, o local, e que tava também com maior cuidado, né, andando com maior cuidado com a gente. Eu, na verdade, já tô um pouco acostumado, porque eu sempre vou pescar e sempre tô andando fotografando pela natureza, né? Então eu conheço bem a região ali, mas o Nuno tava bem com medo. Eu realmente me senti um Indiana Jones, porque são tantos mitos sobre esse lugar, são tantas histórias, faz parte do folclore regional. E sempre foi um sonho conhecer o lugar e eu não imaginava o tamanho. Realmente o paredão, ele é muito grande, chega aí a mais de 40 metros. Você vê essa paisagem de longe. Então, nossa, eu fiquei super emocionado, super feliz de ver o paredão. E levar isso pra vocês é uma das coisas mais especiais, não só pelo vídeo do paredão, mas como todo o trabalho que a gente faz no Rei Biólogo. Mostrar essas riquezas, esses tesouros escondidos aí no interior de São Paulo e também, em breve, mostrar as riquezas que a gente tem em nosso país, que pouca gente conhece. Toda essa gravação foi muito especial para mim, como pessoa que mora na região, não só para mim, como pro Ibrahim, pro Daniel, que tava junto. E, cara, foi um rolê muito legal, a gente se divertiu muito, rendeu um material muito legal, não com tanta qualidade por conta da dificuldade que a gente teve, pelas surpresas, né? E por estar no barco também,
muito vento, barco balança muito, mas a gente tentou fazer o máximo aí para conseguir um material legal aí para vocês. E é isso, esse é só o primeiro por trás das câmeras, né, o lado B de toda a gravação. E vai ter mais, vai ter sobre o vídeo do Mico Leão Preto, sobre o vídeo da Filomedusa, todos os vídeos que forem de campo, um vídeo bem legal, a gente vai começar a gravar os bastidores dele. Que é pra vocês verem também que não é tão fácil como você imagina. Por que a gente demora tanto pra postar um vídeo no canal? Por que demora semanas, meses? Porque a gente quer produzir algo bem legal, bem bacana, bem produzido, com uma boa qualidade. Mas é isso aí, valeu galera. Até os próximos vídeos.